Olá a todos! Neste vídeo vamos analisar as derivadas das funções trigonométricas. A derivada do seno de x é cosseno de x e a derivada do cosseno de x é menos seno de x. Vejamos um exemplo. Y igual a seno de x mais cosseno de x. A derivada de y é a derivada de seno de x mais cosseno de x. Mas a derivada da soma é a soma das derivadas. E então vem derivada de seno de x mais a derivada do cosseno de x. Ora, a derivada do seno de x é cosseno de x mais a derivada do cosseno de x, que é menos seno de x. Para desembaraçar de parênteses, aplica-se a regra dos sinais e sinais diferentes, menos. Então, cosseno de x menos seno de x. Qual será a derivada da tangente de x? Ora, para derivar a tangente de x, vamos ter em consideração que a tangente de x é seno de x sobre cosseno de x. E então, substituindo, vem a derivada de seno de x sobre cosseno de x. E vamos então aplicar a regra de derivação para o quociente, e que diz que é a derivada do numerador vezes o denominador menos a derivada do denominador vezes o numerador, tudo sobre o denominador ao quadrado. Vamos então aplicar e vem derivada de seno de x vezes o cosseno de x menos o seno de x vezes a derivada do cosseno de x, tudo sobre cosseno quadrado de x. Ora, a derivada do seno de x é cosseno de x vezes cosseno de x menos seno de x vezes a derivada do cosseno de x, que é menos seno de x. Tudo sobre o cosseno quadrado de x. Cosseno de x vezes cosseno de x é cosseno quadrado de x. Para desembaraçar de parênteses, aplica-se a regra dos sinais, sinais iguais mais seno de x vezes seno de x, seno quadrado de x. Pela propriedade fundamental da trigonometria, cosseno quadrado de x mais seno quadrado de x é igual a 1. E então vem 1 sobre cosseno quadrado de x. Contudo, 1 é o mesmo que 1 ao quadrado. E então, quando se tem um numerador elevado a um determinado expoente e o denominador também elevado ao mesmo expoente, é o mesmo que ter a fração toda elevada ao mesmo expoente, neste caso, 2. Isto porque 1 sobre cosseno de x é a secante de x, e então, substituindo, vem secante quadrada de x. Logo, a derivada da tangente de x é secante quadrada de x. Analisemos um exemplo. Y igual a tangente de x sobre x. Para derivar y, vamos derivar então a tangente de x sobre x. Então vem derivada da tangente vezes x menos a tangente de x vezes a derivada de x. Tudo sobre x ao quadrado. A derivada da tangente é secante quadrada de x, então vem secante quadrada de x vezes x menos a tangente de x vezes a derivada de x. Ora, a derivada de x é 1. Tangente de x vezes 1 continua a ser tangente de x. Tudo sobre x ao quadrado. Vejamos agora outro exemplo. Y igual a x sobre seno de x mais cosseno de x.
A derivada de y será então a derivada de x sobre seno de x mais cosseno de x. E então vem derivada de x vezes o seno de x mais o cosseno de x menos x que multiplica pela derivada do seno de x mais cosseno de x. Tudo sobre o quadrado de seno de x mais cosseno de x. A derivada de x é 1, então vem seno de x mais cosseno de x menos x que multiplica pela derivada de cada um destes termos. Então, derivada do seno de x, cosseno de x, e a derivada do cosseno de x é menos seno de x. E então, sinais diferentes, menos seno de x. Tudo sobre o quadrado de seno de x mais cosseno de x. Para desembaraçar de parênteses, vamos aplicar a propriedade distributiva. E então vem seno de x mais cosseno de x, sinais diferentes, menos x vezes cosseno de x, x cosseno de x. Sinais iguais, mais x vezes seno de x, x seno de x. Tudo sobre o quadrado de seno de x mais cosseno de x. Outro exemplo ainda. Y igual a x elevado a menos 3 vezes seno de x vezes tangente de x. Neste caso, existem dois produtos. Então, vamos associar dois fatores. Por exemplo, o x elevado a menos 3 vezes seno de x, associamos, e a tangente de x. E então, a derivada do produto, considerando f o primeiro e g o segundo, vem derivada do primeiro vezes o segundo mais a derivada do segundo vezes o primeiro. E então, x elevado a menos 3 vezes seno de x, derivada do primeiro, vezes a tangente de x, mais x elevado a menos 3 vezes seno de x, vezes a derivada da tangente de x. Aplicando exatamente o mesmo raciocínio para este produto, vem a derivada então, x elevado a menos 3, derivada do primeiro, vezes o seno de x, mais x elevado a menos 3, vezes a derivada do seno de x. Tudo a multiplicar pela tangente de x, mais x elevado a menos 3 vezes seno de x vezes a derivada da tangente de x, que é secante quadrada de x. Para derivar x elevado a menos 3, vamos aplicar a regra da derivação para a potência. E vem, cai o expoente, multiplicado pela base elevado ao expoente menos uma unidade, vezes a derivada da base. E então, menos 3, x elevado a menos 3 menos 1, que é menos 4, vezes a derivada de x, que é 1, vezes o seno de x, mais x elevado a menos 3, vezes a derivada do seno de x, que é cosseno de x. Tudo ainda a multiplicar pela tangente de x, mais x elevado a menos 3 vezes o seno de x vezes secante quadrada de x. Para desembaraçar de parênteses, vamos aplicar a propriedade distributiva. E então vem menos 3x elevado a menos 4 vezes seno de x vezes a tangente de x, mais x elevado a menos 3 vezes cosseno de x vezes tangente de x, mais x elevado a menos 3 vezes seno de x vezes secante quadrada de x.
A derivada da secante de x é tangente de x vezes secante de x. E a derivada da cossecante de x é menos cotangente de x vezes cossecante de x. Consideremos y igual a cossecante de x vezes cotangente de x. Qual é a derivada de y? Ora, vamos derivar y, então vamos derivar a cossecante de x vezes cotangente de x. Então vem derivada de cossecante de x vezes cotangente de x mais a cossecante de x vezes a derivada da cotangente de x. Ora, a derivada da cossecante de x é menos cotangente de x cossecante de x vezes a cotangente de x mais cossecante de x vezes a derivada da cotangente de x, que é menos cossecante quadrada de x. Cotangente de x vezes cotangente de x é cotangente quadrada de x. Então, vem menos cotangente quadrada de x vezes cossecante de x. Para desembaraçar de parênteses, sinais diferentes, menos cossecante de x vezes cossecante quadrada de x, cossecante ao cubo de x. Consideremos outro exemplo. Y igual a x ao quadrado vezes a tangente de x, tudo sobre secante de x. Vamos derivar y. E então, vem derivada de x quadrado vezes tangente de x vezes a secante de x menos a derivada da secante de x vezes x quadrado tangente de x. Tudo sobre a secante quadrada de x. A derivada de x ao quadrado vezes tangente de x é 2x tangente de x mais x quadrado secante quadrada de x vezes a secante de x menos a derivada da secante de x, que é tangente de x vezes secante de x vezes x quadrada tangente de x, tudo sobre secante quadrada de x. Vamos aplicar a propriedade distributiva e vem 2x tangente de x vezes a secante de x mais x quadrado secante quadrada de x vezes secante de x, que é secante ao cubo de x, menos x quadrada, tangente de x vezes tangente de x, tangente quadrada de x, vezes a secante de x, tudo sobre secante quadrada de x. A seguir, vamos escrever novamente 2x tangente de x vezes secante de x mais x quadrado secante ao cubo de x menos x quadrado tangente quadrada de x vezes secante de x, tudo sobre secante quadrada de x. Reparemos no seguinte. Existe um fator comum a todos os termos no numerador, que é secante de x. Vamos então colocar secante de x em evidência. E vem secante de x que multiplica por 2x tangente de x mais x quadrado secante quadrada de x menos x quadrado tangente quadrada de x. Tudo sobre a secante quadrada de x. Podemos simplificar a secante de x com a secante quadrada de x do denominador. E então vem 2x tangente de x mais x quadrado secante quadrada de x menos x quadrada tangente quadrada de x. Tudo sobre a secante de x.
Reparem que existe também x² que se pode colocar em evidência. E então vem 2x tangente de x mais x² que multiplica por a secante quadrada de x menos a tangente quadrada de x. Tudo sobre secante de x. Teve interesse colocar em evidência porquê? Porque a tangente quadrada de x mais 1 é igual à secante quadrada de x. Logo, a secante quadrada de x menos a tangente quadrada de x vai ser igual a 1. E então podemos substituir secante quadrada de x menos tangente quadrada de x por 1. E então vem 2x tangente de x mais x² vezes 1, que é x², tudo sobre secante de x.